Fala galera, aqui é o Juan. E pessoal, eu vou gravar pra frente, eu não vou me gravar. Se inscreve no canal e deixa o like, pessoal. Pessoal, eu vou gravar de frente, tá? Mas nós ouvimos aqui um barulho muito estranho. Um barulho muito estranho. E eu quero ver o que é. Não é um barulho muito estranho, é pra ver. Tá vendo lá? Quero ver o que tem por lá. Parece que tá muito estranho aqui. Sério, tá muito estranho. Muito estranho. Tá parecendo um cenário de filme de terror. Pessoal, a iluminação tá muito ruim, mas eu tô gravando de noite, cara. Não vai ser a melhor iluminação do mundo. Agora nós vamos investigar o que é esse barulho aí. Tenso, cara, é tenso. É muito tenso. Se inscreve no canal, pessoal. Se inscreve no canal e deixa o like. Vamos lá. Vamos mais pra cá. Só que tem esse poste aqui. Esse poste aqui são bons. Faz um barulho estranho. Deixa eu sair. É, pessoal, é isso. Barulho estranho do caramba. Eu tenho que sair daqui, cara. Tenho que sair daqui. Tá, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, se inscreve e deixa o like, que vai ter mais vídeos aí na semana. Valeu!